vaizão, mano. Ah, sério? Tá chumindo, cara? É sério? O pai, onde está o pai? O pai, onde está o pai? Ah? O pai foi trabalhar. E o mano? Cadê o mano? O mano não está mais. Mano! Estamos raios, né? Ryan, tá? Tá? Cadê ele, filhinha? Onde está o Ryan? Ryan! O Ryan! Não? O Ryan tá dormindo!